Oi pessoal, estou fazendo aqui um hands-on rapidinho com o Lumia 920. Como vocês podem ver, o aparelho é muito parecido, segue o mesmo design do Lumia 800, do Lumia 900. E ele tem algumas coisas novas. Uma delas é o carregamento sem a necessidade de fio. Então vocês estão vendo essas duas bases que eu tenho aqui? É só colocar o telefone em cima delas e aí vocês vão ver que ele começa a carregar. Vai aparecer o símbolozinho da bateria carregando ali em cima. Olha só. Coloquei. E olha, tá carregando já. A mesma coisa nessa outra base aqui. Coloquei ali em cima, ele começa a carregar. Esse aparelho já tá com o Windows Phone 8. Deixa eu regular o foco aqui, pronto. Que já conta com as tiles customizadas. Então você pode personalizar o tamanho delas. Que é o que eu vou fazer agora aqui. Cadê? Olha só. Bom, aqui eu apaguei, né? Vou mudar o tamanho de uma tile aqui. Sim. Pegar uma que tá pequenininha. Eu posso deixar ela maior. Posso personalizar de acordo com o uso. Pode passar. A loja já tem alguns aplicativos novos, exclusivos do Windows 8, como é o caso aqui do Cinemagrafia, que é o Cinemagraph, aquele que faz uma espécie de GIF animado, que eu espero poder mostrar mais adiante para vocês. De resto, é o Windows Phone, que a gente já conhece, mas agora mais rápido, com multitasking, com novos aplicativos, com NFC. Aí o Bluetooth já é liberado, então eu consigo enviar fotos via Bluetooth para outros celulares. Já testei isso aqui e funcionou numa boa. E a câmera, que eu também vou mostrar mais adiante para vocês. Esse foi só um hands-on rapidinho. Obrigado por ter assistido e continue acompanhando a gente aqui no Faixa Mob. Obrigado, pessoal.